Está aberta. A ordem do dia está aberta. Sua presidente solicita aos 9 vereadores que registrem presença. Item 1 da pauta, primeiro turno de discussão e votação do projeto de lei 94/2018, de autoria do excelentíssimo senhor prefeito municipal, que dispõe sobre as diretrizes para elaboração e execução da lei orçamentária de 2019 e da outras providências. Eu informo que foram apresentadas 120 emendas. O projeto contém 118 emendas com parecer favorável e duas emendas, 149 e 150, com parecer contrário da Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Está em discussão. Presidente, questão de ordem, presidente. Questão de ordem, presidente. Senhor. A questão de ordem, vereador. Presidente, eu acho que o projeto de lei orçamentária na primeira não tem discussão na primeira votação. A discussão vem no segundo turno, não é isso? Isso, segundo acho turno. Acho que não tem discussão. Não tem. Está. Tem discussão? Então... Salvo engano, a discussão é no segundo turno, não é, presidente? Há um requerimento da vereadora. Só um minutinho, vereador. Há um requerimento da vereadora Érica Tanque a ser lido. Senhor presidente, há um requerimento dos líderes dos blocos. Requerimento. Requeremos ao plenário, nos termos do inciso 6º do artigo 58 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Limeira, que sejam votadas em blocos as seguintes emendas ao projeto de lei 94/2018, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da lei orçamentária de 2019 e da outras providências, que receberam parecer favorável da Comissão Permanente de Orçamento, Finanças e Contabilidades. A saber... Lerei o número das emendas: 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 112. 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 151, 152. Plenário, vereador Vitório Bortolan, aos 18 dias do mês de junho do ano de 2018. Segue assinado pelos líderes Antônio Franco de Moraes, Hélder Lúcio de Oliveira, Carolina de Moraes Pontes, Marco Antônio Xavier.
Requerimento está em ordem e agora está em discussão as emendas em bloco. Algum vereador deseja discutir? Não havendo, vai à votação. Se eu fosse ler o que está escrito aqui, eu diria: os sentados aprovam e pé rejeito. O painel está aberto, senhores vereadores. Jorge Freitas, Mayra Costa, Marco Xavier. Está encerrada a votação. As emendas em blocos foram aprovadas por todos os vereadores presentes no plenário. Agora está em discussão o projeto com as emendas aprovadas. Algum vereador deseja discutir? Não havendo, vai à votação. A votação em primeiro turno. Em primeiro turno. Está aberto. Constância Félix. Carolina Pontes. Não, senhor. Está encerrada a votação. Está aprovado em primeiro turno o projeto com as emendas aprovadas. Para justificativa de voto, vereador Jorge Freitas. Antes de ficar, senhor presidente, quero registrar a presença no plenário de dezenas de desbravadores que são vinculados à Igreja Adventista, acompanhado pelo meu amigo que lidera o desbravador, Nilamon, e outras equipes. Depois eles vão estar conhecendo mais parte da sessão. Mas justificando agora o projeto, nós aprovamos em primeiro turno a LDO para 2019. Zé Carlos Rivelbem, que é contador, que é meu amigo que está no plenário, sabe muito bem que o orçamento de um ano é feito para outro ano. Que no ano que vem nós teremos 181 milhões de transferências do governo federal, 74 milhões de fundos de participação do município e também a estimativa de 127 milhões de arrecadação de IPTU. Além desses valores, tem as emendas orçamentárias, as emendas de deputados que vários deputados federais estão trazendo para Limeira, o próprio Miguel Lombardi, cerca de 15 milhões está inserido nesse orçamento de 2009, e não vejo nada de orçamento do Estado, porque Limeira não tem nenhum deputado e não tem nenhum deputado que tenha nenhum provisionamento para o ano que vem. Tomara que ano que vem nós tenhamos mais recursos do Estado, além dos 219 milhões que vem de ICMS. Então, aprovamos em primeiro turno a LDO, que é um total de 1 bilhão e 70 milhões para o ano de 2019. Muito obrigado, presidente. Item 2 à pauta. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereadora Érica Tanque. Senhor presidente, como segundo item da pauta, eu solicitei que fosse colocado em votação o projeto do food truck, mas já com a intenção de falar com os senhores vereadores para que pudesse atentar e estudar a fundo esse projeto que está desde 2015 nessa casa. Esse projeto foi discutido com a gestão passada e foi também discutido com os técnicos da área da prefeitura, em reunião em maio do ano passado, onde participaram a Vigilância Sanitária, a Secretaria de Mobilidade Urbana, a Secretaria do Meio Ambiente, a Divisão de Fiscalização de Posturas e a Associação Comercial, a ACIL.
todos fizeram um estudo detalhado e apresentaram as modificações necessárias que fazem parte do substitutivo que iria à votação na data de hoje. É muito importante que tenham todos um entendimento sobre esse projeto e também que possamos, e tenho guardado esse projeto, não tenho vindo para a pauta exatamente para que possamos fazer um estudo detalhado da lei também sobre os trailers, porque elas vão ficar muito díspares. E é necessário que se tenha uma modernização na lei que também fala, que trata sobre trailers. A importância desse projeto, que nasce numa união de uma legislação de São Paulo e de Curitiba, para que possamos ter uma condição de receber food trucks de fora e termos receita. Também temos a possibilidade, como uma cidade de interesse turístico, a fazer eventos referente a isso, mas precisa ter uma regulamentação. Tenho recebido diversas pessoas no gabinete pedindo para que vá à votação essa regulamentação. Então, peço a todos os vereadores, vou pedir aqui aos líderes, que adiem por 5 sessões para que todos possam debater esse assunto e trazer essas colocações para que possamos também discutir as modificações com o departamento técnico, porque esse projeto ele é todo baseado em legislações da vigilância sanitária e da mobilidade. São vários assuntos técnicos que são entrelaçados. Nós temos food trucks na cidade, nós temos visitas de food trucks de outras cidades em nosso município e precisamos regulamentar. Poucas cidades têm essa legislação. Tenho conhecimento de São Paulo, Curitiba e Rio de Janeiro. É uma inovação nas câmaras municipais e eu apresentei em 2015 e já teve várias mudanças, inclusive com algumas emendas que foram apresentadas na outra gestão e que já estão incluídas no projeto. Então, peço encarecidamente a todos os vereadores que façam a leitura e façam estudos para que possamos votar esse projeto. Solicito, então, o adiamento, senhor presidente, por 5 sessões. Muito obrigada. Eu preciso da anuência dos líderes. Toninho Franco. Sim, presidente. Carolina Pontes. Sim, presidente. Marco Xavier. Sim, presidente. Helder. Sim, presidente. Está adiado item 2 à pauta por 5 sessões. Questão de ordem, senhor presidente. Uma questão de ordem da vereadora Constância Félix. Senhor presidente, nobres pares, plateia presente. Senhor presidente, eu peço que o senhor coloque para apreciação do plenário a suspensão dos trabalhos por 5 minutos, para que a senhora Patrícia Xavier, munícipe, faça uso da tribuna para decorrer sobre a situação do local da farmácia de alto custo. É um assunto de extrema urgência, estivemos hoje lá e eu gostaria que o senhor pudesse abrir esse espaço de 5 minutos para que a gente pudesse ouvir a munícipe, que já tem vários munícipes aí que vieram, que estavam hoje lá e que solicitaram essa tribuna. Como a tribuna, o senhor já estava estabelecido, mas diante da urgência e diante dos presentes que estão aqui, eu gostaria que o senhor liberasse esse espaço. Vereadora, a senhora sabe, a senhora sabe como que é o regimento da casa. Sim. As tribunas são protocoladas aqui na Câmara Municipal de Limeira. Foram protocoladas 3 tribunas. Sim. E é por ordem de chegada. Ordem de chegada. Sim. Se tem 3 tribunas durante a noite, durante a sessão, 3 tribunas. As 3 tribunas estavam protocoladas. Ok. Eu só peço desculpas, né, porque já ocorreu isso aqui na sessão e eu achei que podia abrir pela necessidade do nosso município. Eu achei que o senhor podia abrir, mas tudo bem. Senhora, por favor. Está indeferido o pedido. Item 3 da pauta. Projeto de lei 189/2017. De autoria, só um minutinho, da autoria do novo vereador Marco Antônio Xavier.
que perpetua o nome de Gabriel Martins da Silva, à rua 17 do bairro Alto dos Laranjais, no município de Limeira. Uma questão de ordem, vereador Cleiton Silva. Senhor presidente, mediante ao assunto que foi abordado com o senhor e com a vereadora Constância, eu peço a suspensão para que nós, vereadores, possamos conversar, porque no meu entender, estou dizendo entender do vereador Cleiton, eu acho que é um assunto de extrema importância, do qual já recebi denúncias no meu gabinete, estou sendo marcado sempre no via Facebook. Então, acho que nós, como vereador, o senhor suspende, e nós, vereadores, possamos conversar sobre esse assunto, que, na minha opinião, é um assunto de extrema importância. Então, quero ver com o senhor se a gente pode suspender e conversar os vereadores, porque eu acredito que esse assunto, eu acho que deveria ser tratado. Obrigado, vereador, presidente. Vereador, eu respeito o seu pedido, só que não cabe ao plenário decidir. Cabe ao presidente decidir dentro do regimento interno da casa. O regimento interno da casa diz que são três tribunas. Quem chega primeiro, protocola. Mas nós já tivemos várias exceções. Quem tem, várias. O senhor, vereador, o senhor só fez um questionamento. Eu disse que está indeferido o pedido. Está indeferido o pedido e eu não vou suspender a sessão para que os vereadores se reúnam. Porque é um regimento interno. Eu estou apenas cumprindo o que o regimento interno da casa diz. Só isso. Questão de ordem, presidente. Uma questão de ordem, vereador Marco Xavier. Presidente, em outras situações, nós abrimos exceções nessa casa recentemente, o senhor sabe disso. Entendeu? O senhor está em cima do regimento, eu sei que tem que seguir o regimento mesmo, mas aqui em outras situações nós abrimos aqui suspensão dos trabalhos para uma pessoa usar a tribuna. Então, vereador, eu respeito mais uma vez o que o senhor está dizendo. Questão de ordem, nesse assunto está encerrado, não vai ter tribuna e está encerrado o assunto. Então, presidente, como líder de bloco, eu posso usar até 10 minutos para um assunto pertinente da nossa cidade. Então, estou requerendo esse tempo. O artigo 58, inciso 3. A sessão está suspensa por um minuto. Aberta. O senhor tem até 10 minutos para um assunto de seu interesse. Nesse mesmo artigo, eu posso passar para um dos meus liderados, passo para a vereadora Constância Félix. Muito obrigado, presidente. Obrigado, senhor presidente. Obrigada, Marcos. Obrigado ao meu grupo. Senhor presidente, diante da urgência, diante do que nós vivenciamos hoje, é 10 minutos, não é 5 minutos, são 10. Hoje eu fui lá pessoalmente, não só eu, foram outros vereadores também, e pudemos presenciar a situação em que está aquele local. Então eu peço encarecidamente ao senhor prefeito dessa cidade, antes que qualquer vereador fale para mim que é uma obrigação do Estado, eu digo que é uma obrigação do Estado em parceria com o município. E quem votou no senhor prefeito é o município, não é o Estado e não é a União. Quem votou nos vereadores são os munícipes. Então, eu gostaria muito que o senhor prefeito me respondesse, inclusive fiz um requerimento, onde está, eu quero ver, a Defesa Civil autorizou aquele lugar? A autorização do bombeiro também tem? E por que escolheu aquele lugar? Por que escolheu aquele lugar? Um lugar onde não tem banheiro, não tem acessibilidade, não tem deficiente, não entra lá, é uma garagem, banheiro tem dois, onde o funcionário vai lá e é uma sanfona e o outro usa tanto homem quanto mulher. E outra coisa, o deficiente não entra lá, o idoso não entra nesse banheiro, não tem acessibilidade. Agora eu pergunto, aí vocês querem que a gente fique calmo aqui. Nós precisávamos ouvir a Patrícia, ouvir a população. Eu fui lá, fizeram baixo assinado, estão todo mundo lá com baixo assinado. Ó, a situação é precária. Eu quero saber do senhor prefeito, por que ele não foi lá hoje? Por que ele não foi lá? Por que alugou aquela casa? Se não cabe ninguém lá. Não cabe. Não cabe a população ali. Não cabe a população. A Érica foi lá, a Lu foi lá, não sei se mais algum vereador foi. Gente, o que é aquilo? O prefeito não consegue acertar um aluguel.
Manda três funcionários comissionados embora e coloca numa casa mais adequada, um lugar melhor. Que vergonha! Eu tô com vergonha de sair de lá hoje com vergonha! Humilhada! Humilhada! Senhor presidente, eu peço por gentileza que a gente ouça a Patrícia por 5 minutos. Nos meus 10 minutos eu consiga passar para a Patrícia poder falar. Senhor presidente, por gentileza, deixa as meninas falarem, senhor presidente. Elas precisam expor, elas são usuárias, senhor presidente. É um minutinho, é rápido, senhor presidente. Deixa elas falar, eu te peço, imploro, por favor, senhor presidente. É importante, senhor presidente. Para o seu discurso. Tá. Então tá ótimo. Tá ótimo, tá ótimo. Então eu vou falar. Eu vou falar meus 7 minutos, então. Tá ótimo, então. Vou falar meus 7 minutos. Eu lamento. Wanda, Patrícia, tem mais um pessoal ali que eu não conheço, não lembro. Eu lamento por vocês não poderem falar aqui hoje. Eu lamento, mas é o seguinte, eu falo em nome de vocês. Eu falo em nome de vocês. Aquilo ali é desumano. Essa semana foi a semana do dia 15 da violência contra o idoso. Aquilo ali é uma violência. Violência aos direitos humanos. Cadê os direitos humanos dessa casa? Direitos humanos, fique atento. É sério esse problema. É sério esse problema. Lá fora, gente, as pessoas sentadas na calçada, banheiro não tem. A imprensa chegou lá hoje, aí eles colocaram um bebedouro correndo e levou umas cadeiras lá. Por quê? Porque a imprensa chegou e o vereador chegou. Será que não consegue organizar? Não consegue organizar. Não, o prefeito não consegue, através dos funcionários dele, organizar, procurar uma casa. Aí os vereadores falam que tem que ajudar o prefeito. Se quiser, eu vou atrás procurar essa casa, ajudar. Acho que elas também ajudam, eu acho. Vamos procurar essa casa, se não tem gente competente para fazer isso. E gente competente da prefeitura tem. Prefeitura tem funcionários muito bons. O que nós temos aqui é um prefeito ruim, que não olha pelo pobre, pelo idoso, pela criança. É isso que está acontecendo. Então, eu lamento ter que falar isso aqui hoje. Eu lamento. Mas na comemoração que nós estamos tendo da violência contra o idoso, Lu, a que nós estamos tendo hoje, nós estamos comemorando. Nós estamos aqui falando da violência contra o idoso. É o que nós vivenciamos lá. Vereador que foi lá viu isso. E aí vem falar que o Estado não é obrigação nossa? Lógico que é obrigação nossa. Ninguém está pedindo. Né? Ninguém está pedindo nada. É obrigação. O idoso tem que ser valorizado. Já trabalhou, já recolheu os impostos. E hoje ele é tratado no nosso município como lixo. Como lixo. É tratado como lixo. Eu realmente estou indignada. Estou muito preocupada com os idosos da nossa cidade. Não adianta nós ficarmos falando aqui no microfone bonitinho, bonitinho, e deixar lá os idosos como estão sendo tratados nessa gestão. Que vergonha! Que vergonha, seus... Que vergonha, seu prefeito! Olha o que o senhor está levando aqui, ó. Essa foi de graça para o senhor. A gente quer defender o senhor, mas não consegue! Eu falo sempre aqui para nós, vamos ver o lado bom da coisa. Aí a gente fica conversando, mas não consegue achar o lado bom. Aí eu fico nervosa, irritada, aí o pessoal fala que eu grito. Mas eu grito mesmo, porque quem está ali é quem elegeu, quem que me elegeu está ali, a população está ali, elegeu todos dessa casa, elegeu o prefeito, elegeu quem... Mandamos ele, demos um cheque em branco para ele. Nós demos um cheque em branco para ele. Ele não consegue nem preencher o cheque. Então, a situação é precária e eu vou falar isso aqui sempre. Com as pessoas mais necessitadas, eu vou defender sempre. E ele não consegue defender nem os mais necessitados e nem os mais ricos. Nem quem votou nele, hoje já chega pra gente e fala, que arrependimento. Hoje eu falei aqui, ele precisa começar a trabalhar. Ele precisa começar a trabalhar. Agora, comece a trabalhar, mas comece a trabalhar bem. Não judiar dos pobres, dos idosos, das crianças, das mulheres. Olha que eu vi de mulheres hoje lá, tudo com bengala, arrastando, tadinha. Não tinha lugar para sentar e a gente arrumando lugar para sentar. Aí nós não podemos falar aqui? Nós não podemos falar aqui? Cleito, você fez uma colocação, o assunto é pertinente. A Lubogo, nós tentamos uma moção aqui hoje, não conseguimos. Teve um voto contra aqui hoje, a moção da Lu. Então, gente, nós precisamos tomar atento. Nós vamos ficar velhos. Na verdade, eu já sou velha. Nós já tenho toda a terceira idade. Os jovens vão ficar velhos.
tá? Tomara a Deus que vocês não tenham atitudes, muitas vezes, que contraria a pessoa deficiente, a pessoa idosa. Vamos ter mais responsabilidade com as pessoas idosas. É só olhar para o pai da gente, para a mãe da gente. É humilhante o que eu vi lá hoje. Me chateia, me entristece, porque eu fui eleita para trabalhar com as pessoas da cidade inteira, mas muito mais com as pessoas que são, não têm visibilidade, não, pessoas carentes, e a gente fica aqui falando que nem doida aqui, mas quem assina? Mas quem assina? Mas quem assina é o prefeito. Quem assina é o prefeito. Quem assina é o prefeito. Ele está com a caneta na mão e não sabe nem usar. Ele não sabe nem usar. Tem funcionários bons lá? Tem. Mas ele não sabe nem administrar. Os secretários que era do Silvio, está tudo no governo dele. Não consegue dar um passo para ser, para dar dois para trás. Porque é ruim. O gestor é muito ruim. É um prefeito que não tem, que não vê. E não vê o que a nossa população está passando. Tem gente passando fome. Na saúde tem gente morrendo sem visibilidade. Tem gente morrendo na cidade e esse prefeito não vê. Fica atrás do gabinete tirando fotinha bonitinha aqui, ali, lá. E aqui ele não olha porque ele foi eleito. Então, eu peço, por favor, que o senhor prefeito, pelo amor de Deus, vá para a cama hoje, pense seriamente, tem um monte de representante do senhor aqui, ó, que está ouvindo e vai passar para o senhor, espero, né? Ou então ouça, né, o senhor, vai para a cama hoje, pensa no seu pai, pensa na sua mãe, pensa nas pessoas que mais precisam, pensa nos carentes, nos deficientes, vamos olhar para as pessoas que não têm visibilidade, que dependem do prefeito e que tem uma verba enorme. Mas ele usa com os cargos comissionados e ele usa aí mais de 20 milhões para limpar as praças e está tudo um caos. E nem a saúde ele cuida. Então, me perdoe, mas eu realmente me perdoe as pessoas que vieram aqui para ser homenageadas, mas realmente não dá para a gente ficar aqui sentado. Não terminei, eu tenho 39 minutos. Eu tenho 39 segundos. Então, senhor presidente, eu peço encarecidamente que a gente passe a olhar mais, essa casa passe a olhar mais para os idosos e, principalmente, podem contar comigo. Pode contar comigo sempre, que eu vou defender as pessoas menos favorecidas e os mais pobres dessa cidade. Muito obrigada, senhor presidente, muito obrigada. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Toninho Franco. Como líder do bloco PR, senhor presidente, também convoco o artigo 58 para poder estar falando sobre esse caso. Concede a palavra, senhor? Vereadora Érica Tanque. Estarei nomeando, eu fiquei de ir lá amanhã, né, na terça-feira, combinei de ir lá, estarei indo lá, vendo, estarei ficando tempo e passo a palavra à vereadora Érica Tanque como líder do bloco. Obrigado, meu líder Toninho Franco. Estive hoje no ar e fui também marcada na postagem no Facebook. Tenho que dizer que concordo que o local não é ideal, não está dimensionado, não tem sua estrutura dimensionada para o tamanho do atendimento. E ao sair de lá, fiz como sempre faço, liguei ao secretário da Saúde, interino da Saúde, como também liguei ao prefeito municipal, conversei com eles, disse do meu sentimento em relação ao trabalho e à problemática enfrentada pelas pessoas que lá procuram um órgão realmente do Estado, mas que recebe a nossa população e que não tinha a estrutura necessária para atender. O prefeito já sinalizou e o secretário já sinalizou que estão procurando uma nova sede para o Ari. Então, aqui digo à população de Limeira que a mudança será feita assim que conseguir um local ideal. Mas aqui tenho que dizer também aos secretários, aos vereadores, e aqui vou falar à população também, de uma problemática extremamente
difícil, que é o tempo de espera no ARI. O ARI, antes, quem já fazia uso, sabia das condições que tinha numa, aonde faz o atendimento, onde era distribuído esses medicamentos. São medicamentos de alto custo, que são realmente de competência do Estado. Houve uma determinação do governo estadual para que, talvez, por cortar despesas, todos os pacientes teriam que se locomover até a cidade de Piracicaba para fazer a retirada lá. Eis que a prefeitura assume, e esse trabalho foi feito durante a gestão do prefeito Paulo Radich, a prefeitura assumiu, como sempre, aliás, quando o Estado vira as costas à população, e se votamos no prefeito, votamos também nos deputados e votamos também no governador. O governo do Estado vira as costas e cabe ao município, porque é aqui que a vida acontece, é aqui que sentimos os problemas. A prefeitura faz uma conversa com o Estado e assume com os funcionários da prefeitura, com locais, o local pela prefeitura, tendo que se remeter toda quarta-feira a Piracicaba para fazer a retirada dos medicamentos, para fazer a distribuição aqui. Concordo, em gênero, número e grau, o local não está ideal. Concordo em gênero, número e grau com a reivindicação de vocês. Mas há, dessa casa também, cobrar o que é obrigação do Estado, porque aqui todos votaram também, no governador e nos deputados estaduais. A prefeitura tentou diminuir esse tempo de espera. É inacreditável, é arcaico entrar naquele serviço e ver que os funcionários procuram manualmente o documento de quem precisa. Não há um computador para que se faça essa colocação. A prefeitura já buscou o Estado para que fazer pela prefeitura um programa. E o Estado não aceitou. Faz com que os funcionários, estressa a população pela demora e estressa os funcionários também. Pela demora de quase 3 horas, temos em dia de grande movimento quase 500 pessoas a serem atendidas. Um total de 8 mil pessoas passam pelo ARI. 8 mil pessoas que você precisa, os funcionários precisam catar manualmente. Há de se ter uma resposta do Estado para esses problemas. A prefeitura, cobramos sim um novo posto de atendimento. Já é garantia, tanto do secretário, que me disse ao telefone, quanto ao prefeito municipal, de que vai fazer. E peço a colaboração de vocês, para que possamos achar um local onde caiba realmente esse serviço. Olha, eu tenho aqui marcado, porque fui buscar as informações, como disse que faria. A prefeitura assume um trabalho do Estado, paga um aluguel no prédio de R$ 2.500. O salário dos funcionários, que são todos pagos pela prefeitura, não existe mais os funcionários do Estado, R$ 53.053 por mês. A diária para se buscar os medicamentos, R$ 438 por mês, e mais o pedágio, R$ 500. Isso é a contribuição nossa, do município, quando é a obrigação do Estado. Esse é o dinheiro que nós pagamos aqui no município, quando já pagamos o imposto também ao Estado. Então, aqui peço, vamos nos unir, todos os vereadores, para cobrar também do Estado o que é de responsabilidade dele. Pois todos sabemos
que aqui a Polícia Civil, com toda a necessidade que tem, quem socorre é o município. Sabemos que diversos órgãos do Estado, quem socorre é o município. E que possamos cobrar, sim, daqueles que também elegemos, que cada um cumpra com a sua obrigação. Enquanto isso, Limeira com certeza vai continuar atendendo, porque a população merece e precisa. Tenho a certeza de que assim que conseguirmos um local ideal para o atendimento dessa população que precisa, que não são só idosos, que são crianças, que são jovens, adoentados e que precisam de medicamentos de alto custo. Façamos sim a pressão no senhor prefeito, mas façamos sim, porque todos aqui temos os nossos representantes no Estado. Façamos sim a pressão no Estado para que cumpra com a obrigação que lhe é cabida. Podemos levar a ideia, podemos levar a ideia. Realmente, naquele local, não tem condições, realmente, pelo volume. A casa não é uma casa ruim, mas não comporta o número de pessoas que têm que ser atendidas. Muito obrigada. Questão de ordem, senhor presidente. Uma questão de ordem, vereadora Mayra Costa. Senhor presidente, nobres colegas, a todos que nos assistem e nos ouvem, eu vim aqui manifestar, como a vereadora Constância citou, a Comissão de Direitos Humanos, do qual eu sou a presidente, dizer que quanto Comissão de Direitos Humanos e membro da Comissão da Saúde, na sexta-feira à tarde, eu já levei esse problema ao secretário de Saúde interino, ao senhor Gil. E imediatamente, assim como algumas postagens no Face, eu também respondi que o local era inadequado e que já seria visto a mudança de local. Então, isso é uma coisa que já foi levada ao gabinete do prefeito desde a sexta-feira à tarde pela Comissão de Direitos Humanos. Tá? Em relação à comissão, nós nos reunimos na quinta-feira, assim como eu já coloquei para o secretário, para a gente na quinta-feira estarmos com a comissão permanente, ela se reúne na quinta-feira de manhã, estaremos levando isso. Assim como a vereadora Érica falou, essa questão não só aos idosos, como as questões dos jovens, e que se são medicações de alto custo, são pessoas doentes e de qualquer doença, e doenças na sua grande maioria, doença grave. Como membro da Comissão da Saúde, desde a gestão passada, essa questão do computador, nós fizemos quanto Comissão da Saúde, o ano retrasado, estava eu, Lemão, se não me engano, a vereadora Lu, que éramos da Comissão da Saúde, nós fizemos a visita ali na policlínica, onde antes funcionava a farmácia, que a gente chama farmácia do Ari, que é a farmácia de alto custo. E ali nós constatamos exatamente isso, e foi um dos apontamentos da Comissão da Saúde daquela época, essa questão da informatização, porque tinha até o computador que era do município, porém não tinha a questão da informatização com a DRAS de Piracicaba, que nós somos da DRS de Piracicaba. Então, não tinha como fazer essa questão da medicação, como é que... Estevão, me ajude... A questão da informatização de direto com a farmácia de Piracicaba. Então, realmente, até hoje, passados-se quase 3 anos, continua-se usando manual. Outra coisa do qual o Estado, no caso o ARI, essa questão da medicação do alto custo, ele nos colocou, alguém aqui sabe essa folha que nós pegamos, né? Que a cada 3 meses os pacientes eles renovam essas folhas. O ARI, ele mudou tudo. Então, agora, eu digo isso porque no meu consultório, né, que sou neurologista clínica, os pacientes estão indo lá por dia, 10 a 15 pacientes, porque tem que trocar tudo isso. Mesmo os pacientes que já estavam com essa folha assinada há 3 meses e com as receitas. Então, essas folhas, eles estão exigindo que sejam novamente trocadas. Tem que ser com a mesma letra, a mesma caneta, tudo igual. Então, vários pacientes estão trocando. Então, eu volto a dizer, sem dúvida, a gente, assim como a vereadora Érica falou, o lugar...
o lugar, sem dúvida, está inadequado pela quantidade de pessoas que nós sabemos, a quantidade grande de pessoas que pegam medicação do alto custo. Então, nós dizer que nós já estamos, e faço também minhas palavras, a palavra da vereadora Érica, que nós todos nos juntamos e façamos uma reivindicação ao governo do Estado. Não porque a farmácia só é do Estado, mas por essa questão da informatização, dessa questão da burocracia, né? A própria falta de medicação vinda do Estado, e que nós todos juntos façamos também essa reivindicação. E aqui, a gente, todo mundo, com certeza, não só a Comissão de Direitos Humanos, faço depois as palavras, o vereador Rafael vai falar, como presidente da Comissão da Saúde, que também nos tragam essas, esses posicionamentos. Mas dizer que já foi pedido e nós estaremos cobrando essa mudança de endereço. Muito obrigada. Questão de ordem, presidente. A vereadora Mayra Costa usou do tempo que era concedido ao bloco da vereadora como líder, Carolina Pontes. Agora, Rafael Camargo, do bloco do Helder, do Táxi. Eu não vou me estender demais, acho que a Érica colocou muito bem, doutora Mayra. Dizer apenas a vocês que aqui também não vou fazer disso palanque eleitoral e nem para fazer, porque todo mundo aqui já entendeu que a escolha foi ruim aonde está instalado. E não é só esse local para pegar a medicação que está ruim, não. As UBSs, os postos de saúde hoje aqui da nossa cidade, na grande maioria, se não todos, péssima condição, sem acessibilidade, banheiro uma porcaria. A gente fez um levantamento ano passado das instalações e das estruturas. Os hospitais nossos são desatualizados. Isso é a conta que nós estamos pagando por décadas de falta de investimento. E agora eu vou chamar a atenção dos limeirenses, que são 216 mil eleitores. Me sinto totalmente humilhado de ter que ir lá mendigar para deputado estadual que não é da cidade. Porque a cidade tem 216 mil eleitores e 77 mil pessoas não votaram. Então está começando a ficar complicado ter que pagar a conta da omissão daqueles que não votam, que preferem protestar anulando o voto, achando que todo mundo é farinha do mesmo saco. Sabe quem paga a conta? O próprio povo que depende do sistema único de saúde, que depende do SUS, que depende do governo. Eu entendo que o prefeito de Limeira tenha tomado uma decisão, não sei o que aconteceu, que ele foi lá, alugou a casa, está suprindo a necessidade que é do Estado suprir. Pelas contas da vereadora, 50 mil reais por mês, com folha acho que de pagamento, dinheiro esse que podia estar operando esse povo da fila, há mais de um ano esperando para fazer exame. Então, se a gente for falar de problema de saúde aqui na cidade, eu vou chamar para vir aqui comigo, nós vamos passar a semana toda falando. Eu entendo que tem um problema. Aliás, eu fui um dos que foi pedir que o assessor fosse na hora ver a fila lá dentro. Agora, falar para mim que todos os hospitais aqui estão com estrutura, a UBS está com estrutura, o postinho está com estrutura, o remédio está 100%, o Brasil está passando por um problema que há muitos anos não foi resolvido e só vai piorar. Então a gente espera que agora, esse ano, haja conscientização do povo, porque olha que bonito ter que sair de Limeira, ficar ligando para deputado, e atrás de deputado, quando na verdade nós temos condição de eleger o nosso deputado, muito mais do que um. E agora ter que mendigar para o governador, que ficou 2,5 bilhões de reais em caixa, e assumiu o novo governador. Então não adianta a gente também culpar 100% o prefeito. Não estou defendendo, porque a escolha foi péssima da casa. E é um problema de espaço. Nesse caso, mudou de um lugar que estava com problema para outro que eu acho que foi pior a escolha. Muito pior. E eu concordo com a senhora. Inclusive, me coloco à disposição, juntamente com o doutor Marcelo Rossi, doutora Mayra Costa, a Lubogo e o Marco Xavier, pela Comissão da Saúde. Creio que todos os vereadores aqui concordam com a ideia que foi uma escolha ruim. Mas nós temos que tratar com muito mais seriedade esse caso e mais um milhão de casos,
Porque se for falar da fila de espera de cirurgia, de consulta, tem gente morrendo na fila. Então, que a gente ponha a mão na consciência esse ano, e ao invés de achar que todo político é vagabundo, porcaria, ladrão, que a gente possa ir na urna e fazer a escolha certa. Porque nós temos condição. Se morássemos num município com 15 mil eleitores, eu ia entender. Mas moramos num lugar, numa cidade de 215 mil votos, eleitores, e 70 mil pessoas não foram votar em 2014. Olha a falta que faz o deputado estadual, a falta que faz o deputado federal, e uma cidade que já representou demais o governo, porque é um polo industrial, e há anos estamos aqui abandonados. Então fica aqui de novo o convite publicamente que possa vir na Comissão da Saúde para oficializar o abaixo-assinado, tem a Comissão de Direitos Humanos e nós estamos aqui sim para atender. Porém, a decisão é do Executivo. Eu não fui consultado se a casa era boa ou propícia. Eu não fui consultado, tenho certeza que nenhum dos vereadores aqui, acho que também não foi consultado, porque todo mundo, em sã consciência, sabe que a casa não tem acessibilidade, o banheiro lá, pequeno, apertado, e é sempre um caos na hora de pegar o remédio. Obrigado, presidente. Antes de a gente voltar à pauta, queria agradecer a presença da Maria Alcélia, que é presidente do Ciprosom, e de presidente de entidades. Hoje deu entrada aqui no, na Câmara Municipal um projeto do Ciprosom, do prefeito municipal, do Ciprosom, que vai entregar verbas para as entidades. E esse projeto, se passar pelas comissões, deve ser votado na próxima segunda-feira. Tá certo? Item 3 da pauta. Questão de ordem, presidente. Uma questão de ordem do vereador Estevão Nogueira. Eu gostaria de solicitar, me perdoe, a inversão de pauta para apreciação do projeto, item 7º da pauta, projeto de lei da minha autoria. Vereador, eu concordo com o senhor. O próximo projeto é do vereador Marco Xavier. E tem muita gente aqui, gostaria, se permitisse, vereador, antes de eu colocar em pauta, se o senhor permitisse, pelo menos, o item 3 da pauta. Somente por conta do pessoal que está aí aguardando, eu vou, então, aguardar também a votação desse projeto para depois a apreciação do meu projeto. Mas já, viu, vereador Estevam, só um minutinho, depois do projeto Marcos, a gente coloca em votação. Tá certo, vereador. Obrigado. Item 3 da pauta, projeto de lei 189/2017. Doutoria do novo vereador Marco Antônio Xavier, que perpetua o nome de Gabriel Martins da Silva, à rua 17 do bairro Alto dos Laranjais, no município de Limeira. O projeto contém um substitutivo e o parecer é favorável. Está em discussão o substitutivo número 1, protocolado sobre o número 104/2018, de autoria do vereador Marco Xavier, que perpetua o nome de Gabriel Martins da Silva, à rua 19 do bairro Marajoara, no município de Limeira. Algum vereador deseja discutir? Desejo, presidente. Com a palavra, vereador Marco Xavier. Presidente, vereadores, vereadoras, público presente, população que nos acompanha através de casa, através dos meios de comunicação, eu quero falar um pouquinho para vocês sobre a propositura de perpetuar o nome do Gabriel Martins da Silva na rua 17 do bairro do Alto dos Laranjais, no município de Limeira. Quero registrar, primeiramente, presidente, a presença dos familiares, entre eles a irmã Franciele e a mãe, Dona Eva. Dona Eva aqui que está presente, senhora de garra, lutadora. Eu tenho a honra de poder homenagear o seu filho e, na sua família, ela teve a infelicidade de perder dois filhos por acidente de trânsito. E um deles eu estou tendo a honra de poder homenagear. Devo ressaltar que a nomeação de praças, logradouros públicos,
faz parte das atividades inerentes ao exercício dos, e funções dos vereadores dessa Câmara Municipal, conforme consta em nosso regimento interno. Essa é uma oportunidade de homenagear pessoas que tenham servido à municipalidade e que, às vezes, no anonimato, não foram reconhecidas em vidas. O Gabriel Martins da Silva, onde ali a família está presente, até com camiseta, se pudesse levantar para os vereadores verificar a foto do Gabriel. O Gabriel, ele é morador do José Cortez. Foi sempre um jovem alegre e feliz. Era estudante e cursava o segundo ano do ensino médio. Trabalhava como ajudante geral em uma fábrica de doces. E nas horas vagas, era chapeiro de um trailer de lanches. Era um jovem temente a Deus, onde servia a Igreja Católica como coroinha na comunidade São João Evangelista. Com a criação ali da comunidade no Cortez, a Madre Paulina passou a realizar trabalhos na comunidade pertencente à região que faz parte da paróquia Santa Luzia. O maior sonho do Gabriel era fazer uma faculdade, se tornar empresário e poder ajudar os pais e os irmãos e todos os familiares. O sonho e a alegria e a esperança de um futuro promissor, infelizmente, foram ceifados. Uma fatalidade no trânsito veio a tirar a vida do jovem Gabriel aos 16 anos de vida, no dia 10 de fevereiro de 2012. Então hoje, queremos homenagear esse jovem, lembrando sua memória. Não podemos trazer o Gabriel de volta, mas podemos perpetuar na história o seu nome, como exemplo de jovem, de garra, que sonhava com um futuro melhor para todos os cidadãos da nossa cidade. Certo da compreensão, esse singelo vereador solicita aos nobres vereadores dessa casa que aprove o projeto de lei para nós, junto, podermos fazer uma homenagem para esse filho tão querido que se foi, não está presente com nós, mas está na memória de cada um e vai estar junto numa rua de nossa cidade, onde a família vai poder passar e lembrar com justiça do seu filho. Muito obrigado a todos os familiares, a presença de todos e a todos os vereadores que eu tenho certeza que irão votar a favor. Continua em discussão. O projeto de lei 189, de autoria do novo vereador Marco Xavier, ele vai à votação. E o painel de votação, ele está aberto, senhores vereadores. É o substitutivo ao projeto de lei 189. Darcy Reis. Está encerrada a votação. O projeto foi aprovado por todos os vereadores presentes no plenário. Está aprovado no projeto. Substitutivo número 1, protocolado sobre o número 104/2018. Uma vez aprovado o substitutivo, fica prejudicado o projeto original. Questão de ordem, presidente. Presidente, é só para agradecer a todos os vereadores, agradecer a família. Nós tivemos que trocar, fazer um substitutivo, que a intenção era ter homenagear numa rua lá do José Cortez. Mas, por informações, ela não estava disponível. Então, nós fizemos no Marajoara. Mas, muito obrigado pela presença de todos vocês. Vereador Rafael Camargo. Somente contribuir com a família, o meu pesar, minhas condolências. Dizer que eu fiz um requerimento ao prefeito. Não sei se vocês sabem, mas a cidade de Limeira gasta 66 milhões... gastou ano passado só com acidentes de trânsito. Então a gente pede realmente que exista campanhas e informações para que mais pessoas não venham padecer ou acontecer como aconteceu com o Gabriel, que o vereador Marcos hoje pôde fazer a honra aí de perpetuar e homenagear o filho querido.
mas a importância que é sempre da prevenção, né? Gasta-se muito dinheiro e muitos acidentes, ainda que poderiam ter sido evitados, eles acontecem diariamente na nossa cidade, tendo em vista a quantidade de dinheiro que se desprende. 66 milhões foram gastos em 2017 só com acidente de trânsito. Obrigado, presidente. Questão de ordem, vereadora Carolina Pontes. Excelentíssimo presidente, nobres pares, público que nos acompanha, agradeço a gentileza do vereador Estevão de permitir que minha questão de ordem fosse antes. Apenas justificar, presidente, não é do meu feitio, mas eu terei de sair na ordem do dia antes do término da sessão para um compromisso em Brasília que envolve o interesse público e o interesse municipal com relação às quadras cobertas, com uma agenda junto com o deputado federal Floriano Pêssaro e junto no Fundo Nacional da Educação, que é aquela bendita lenda das quadras cobertas em virtude de uma troca de objeto que, infelizmente, politicamente não deu certo até o presente momento, em virtude de uma questão técnica, e estou indo para lá em virtude disso. Então, peço desculpas pela ausência. Só gostaria de tecer algumas palavras rapidamente dentro desses meus 5 minutos, pelo fato de que muitos membros da ordem tiveram que ir embora em virtude de todo o contratempo, mas o Dr. Jefferson Silmerman está aí, diretor financeiro da ordem, da qual tenho tanto orgulho de pertencer, de participar, que é a Ordem dos Advogados do Brasil, 35ª Subseção de Limeira. Eu me sinto honrada de saber que o vereador Estevão Nogueira tem essa sensibilidade e esse olhar com a classe. Ele não é advogado, sabe que eu e o vereador Anderson acabamos ficando um pouco limitados para acabar não legislando em causa própria. Então, nós muitas vezes nos limitamos às proposituras que envolvem diretamente a classe. E o vereador Estevão Nogueira tem essa sensibilidade, prova disso foi o projeto que ele já apresentou e virou lei, que tem um impacto fantástico para o profissional liberal da advocacia, que depende de passar no exame de ordem, com relação à tributação. Justo no dia daquele projeto, foi o dia que eu passei mal aqui em plenário, não consegui participar da discussão, mas queria até ter explicado naquela ocasião a importância que o projeto do vereador Estevão teve para a classe dos advogados, que hoje virou lei e com certeza auxilia todos os profissionais em início de carreira. E também parabenizá-lo pelo projeto que posteriormente será votado nessa sessão, ainda na data de hoje, com relação ao reconhecimento do profissional da área, do profissional da classe. Então, peço desculpas se me estendi, presidente, mas apenas tinha que deixar consignado, porque, além de ser uma classe daquela que eu tenho tanto orgulho de participar, são iniciativas de um vereador aqui, que muito estimo e que eu acho que trabalha muito bem dentro da Seara, nesse segmento aqui na classe, aqui no nosso plenário. E também deixar aí meus parabéns a toda a ordem dos advogados no nome do Dr. Jefferson Simeon, aqui presente até o presente instante. Peço desculpas mais uma vez pela ausência e agradeço os votos de boa sorte da vereadora Érica aqui para tentar resolver essa questão das quadras cobertas. Obrigada, presidente. Questão de ordem, vereador Estevão Nogueira. Senhor presidente, agora sim, peço a anuência dos líderes para inversão da pauta e apreciação do item 7º da pauta, projeto de resolução 18/2018. Vereadora Carolina Pontes, inversão de pauta. Sim, presidente. Toninho. Sim, presidente. Newton Santos. Sim. Helder do Tax. Sim, presidente. Item 7 da pauta, projeto de resolução 18/2018, de autoria do nome do vereador Estevão Nogueira, que institui a distinção honorífica aos advogados diploma Dr. Roberto D'Andrea, no âmbito da Câmara Municipal de Limeira e da outras providências. O projeto não contém emendas e o parecer é favorável. O projeto está em discussão. Desejo discutir, presidente. A palavra é o vereador proponente, Estevão Nogueira. Senhor presidente, mais uma vez boa noite. Boa noite, nobres colegas, senhores vereadores, público que nos acompanha, tanto aqui no plenário quanto nas transmissões dessa sessão. Esse projeto, senhores e senhoras vereadores, surgiu quando, observando as homenagens e prêmios instituídos aqui nessa casa aos mais diversos profissionais, verifiquei que os advogados, essa classe de trabalhadores que está tão intimamente ligado à atividade do vereador, ainda não
era reconhecida pela Câmara Municipal de Limeira. E para contextualizar a importância do advogado, me remeto à criação dos primeiros cursos de direito, que ocorreu no dia 11 de agosto de 1927, pelo então imperador Dom Pedro I. Isso porque em 1824 foi redigida a primeira Constituição brasileira após a proclamação da independência. Então, desde então, com a criação desses cursos, é comemorado todo dia 11 de agosto, o Dia do Advogado. Então, nesse dia em especial, costumava-se, inclusive, encher bares, restaurantes, e havia, inclusive, na época, a tradição do Dia da Pendura, né, quando os estudantes de direito, eles saíam às confraternizações sem pagar. Mas, inclusive, com o consentimento dos proprietários por conta da importância que se dava à nova profissão. E claro que hoje essa prática ocorre em muito menos proporção, embora alguns colegas ainda dizem que existe. Volto a frisar também a importância do profissional, que além de defender as causas de tantas naturezas e tantos interessados, a atividade legislativa está diretamente ligada ao legislativo, a esta casa. Desde a formulação de projetos de lei até a sua fase de execução. Inclusive, quero destacar a atuação de renomados profissionais do exercício da vereança, desde a criação da Câmara Municipal até aos tempos de hoje, como é o caso do vereador Anderson Pereira, da doutora Carolina Pontes, também Toninho Franco. Também quero registrar os meus agradecimentos e admiração pelos advogados que são consultores aqui da casa, bem como os advogados que também, muitos deles, assessoram os vereadores. E, neste momento, eu gostaria de agradecer na pessoa do Dr. Jefferson Silmerman, que é diretor tesoureiro da OAB daqui de Limeira, que hoje representa o presidente Dr. Oséias e toda a direção da OAB, por ter apreciado esse projeto. Então, vale ressaltar que a 35ª subseção da OAB, a OAB de Limeira, desempenha no município de Limeira, através de sua diretoria e todos os advogados inscritos, serviços de grande relevância em nosso município. Eu também solicitei à OAB de Limeira que sugerisse o nome a ser dado a esse prêmio, na intenção de prestar memórias póstumas a quem muito contribuiu com a cidade de Limeira, com relevantes serviços, bem como honrar a família que resulta em grande importância essa distinção honorífica. Inúmeros advogados poderiam lastrear com o seu nome esse diploma. Porém, a sugestão acatada por mim é o do Dr. Roberto de Andrea, que foi de extrema importância para a instalação da subseção da OAB aqui em Limeira e foi quem presidiu, primeiramente, a diretoria provisória, instituída em outubro de 1965, e na sequência foi eleito por mais duas gestões à frente da ordem daqui de Limeira. Eu entrei em contato com os familiares do Dr. Roberto de Andrea e todos ficaram muito felizes com o projeto de instituir esse prêmio, lembrando desse notável profissional. Eles não puderam estar aqui hoje, mas em um momento oportuno estarão aqui na Câmara, talvez até no dia da entrega do prêmio, se esse projeto for aprovado nessa sessão, até para que a gente possa reconhecer a família e o Dr. Roberto de Andrea. Então, por todo esse exposto com relação ao meu projeto, eu peço aos excelentíssimos vereadores o voto favorável, para que nós possamos fazer justiça a essa classe trabalhadora que presta relevantes serviços à comunidade de Limeira,
e está intimamente ligada à nossa atividade aqui na Câmara Municipal. Obrigado, presidente, obrigado a todos os vereadores. Continua a discussão. Desejo discutir, senhor presidente. A palavra é a vereadora Erika Tanque. Senhor presidente, tenho 3 filhos. 2 deles seguem a área do direito. Um filho formado e a outra, a minha caçula, cursando o 2º ano em Campinas. Mas me levanto para parabenizar o vereador Estevão e principalmente pela escolha do nome. Dr. Roberto de Andréia, grande amigo de minha mãe, me lembro que na infância, quando ficava na casa de minha avó, ao lado, um prédio assobradado, e o escritório do Dr. Jurandir da Paixão de Campos Freire, com o Dr. Roberto de Andréia, ali estava. Lembro do Dr. Roberto, eu ainda menina, e eu morria de vergonha do Dr. Roberto, porque ele sempre brincava comigo, mas eu ficava de longe olhando e achava uma figura ímpar. E o tempo passou. Eu cresci e hoje sei a sumidade que foi Dr. Roberto de Andréia no nosso município, a sua importância, mas principalmente a importância que tem esse nome no campo do direito. Grande homem, grande profissional. Aqui, vereador Estevão, o senhor deixa uma marca, não só do reconhecimento a todos os advogados que passarão a receber o prêmio, mas deixa registrado nos anais dessa casa seu nome ao lado do grande doutor Roberto de Andréia. Parabéns, Estevão. Parabéns à OAB pela escolha e parabéns, vereador Estevão. Diga com quem andas que eu te direi quem és. Parabéns. Continua a discussão. Gostaria, presidente. A palavra, vereador Mildo Lanche. Nobre presidente, nobres pares, me levanto apenas para dar gratidão ao Estevão por essa lembrança dos advogados. Toninho Franco, um grande advogado que não exerce a função, mas tem muito conhecimento e a vida fez tomar outro rumo. Mas tenho muitos amigos advogados que trabalham muito com o coração, sempre ajudando o próximo. E, inclusive, o pessoal da OAB lá que faz um trabalho humano a quem não pode pagar lá, é um trabalho muito lindo. Parabéns, Estevão. Continue em discussão. Gostaria, presidente. Fala, vereador Wagner Barbosa. Senhor presidente, nobres vereadores, gostaria de parabenizar o vereador Estevão, doutor Estevão, e dizer que eu não sabia que essa casa não tinha um projeto para que se fosse homenageado os advogados. E uma homenagem muito justa pelas pessoas que lutam, trabalham pela justiça daqueles que precisam. Eu também sou bacharel em direito e tive a oportunidade de fazer direito junto com a nossa amiga vereadora Carol Luísca. E hoje você faz um projeto que a Casa Legislativa, os vereadores vão poder homenagear todos os advogados que realmente se destacaram. E principalmente a importância de colocar o nome do Dr. Roberto de Andréia, nome que foi destaque tanto na OAB, quanto na cidade, na área no trabalho jurídico, e principalmente em cima do seu projeto, homenageando toda a família tradicional da cidade de Limeira. Então,
isso vem nos também como vereador fazer com que vamos votar a favor e representando a Câmara, todos, é um projeto que vai realmente destacar aqueles profissionais que ainda faltavam para ser homenageado, que são os advogados. E sem advogado não conseguem chegar a uma conclusão comum e lutar pelos direitos que eles têm. Então, parabéns, vou votar favorável e isso, tenho certeza, seu projeto vai contemplar e vai acariciar muita gente e muitos profissionais que sempre talvez pensaram ser homenageado e nunca tiveram esse privilégio de ser homenageado pela Câmara Municipal de Limeira. Parabéns, vereador. Continua a discussão. Não havendo o projeto 18/2018, ele vai à votação. E o painel de votação, ele está aberto, senhores vereadores. Está encerrada a votação. Eu gostaria de justificar, senhor presidente. Gostaria de justificar, presidente. O projeto foi aprovado por todos os vereadores presentes no plenário. Justificativa, Estevão Nogueira, depois Vaguinho. Excelentíssimo presidente, nobres pares, me levanto para agradecer a todos os vereadores que votaram no projeto favoravelmente e agradecer também ao Dr. Jefferson, que aqui representa o Dr. Oséias, por ter aguardado aí toda a discussão anterior para poder apreciar esse projeto aqui no plenário. Obrigado, doutor José. Obrigado a todos. Vaguinho. Senhor presidente, eu fiquei muito triste, vereador Estevam, quando eu vi esse projeto. E de uma certa forma fiquei muito feliz, né? Porque também tive uma vez que tenho dentro do meu gabinete o chefe e gabinete, doutor Israel, um competentíssimo advogado, que muito me auxilia nos meus trabalhos, tive também a ideia de fazer um projeto desta natureza. E fiquei muito feliz em ver quando o senhor havia registrado esse projeto e não tinha como votar contra esse projeto. Então, gostaria de parabenizar os membros da OAB que está aqui presente. E em nome da OAB, gostaria de parabenizar também o meu chefe de gabinete, o doutor Israel, que também é um excelentíssimo advogado. Obrigado, presidente. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Jorge de Freitas. Em consideração aos clubes de desbravadores, na condição aqui do diretor Ademir, Nilamon, Zé Roberto, dezenas de jovens, gostaria a complacência do plenário dessa casa para que pudéssemos somente tirar uma foto. Desbravadores reúne jovens de 11 a 15 anos que prestam bem, que faz serviços gratuitamente pela comunidade. Inclusive, Vaguinho, no Rola Bola, lá na Vista Alegre, esse grupo aqui esteve todo presente lá ajudando o pessoal. Então, solicito ao presidente, à mesa e aos líderes a complacência no sentido de que possamos tirar uma foto aqui para que eles possam guardar desse momento especial da visita ao Poder Legislativo. A sessão está suspensa por um minuto. A sessão está reaberta. Item 4 da pauta. Projeto de lei de autoria do novo vereador Jorge Freitas, que acrescenta o parágrafo único ao artigo 1º da lei 5.818 de 2016, que perpetua o nome do Dr. Milton Pereira de Almeida em uma das ruas, avenidas, praças ou logradouro público de nossa cidade. O projeto não contém emendas e o parecer é favorável. Projeto de lei 49 está em discussão. Não havendo, vai à votação o projeto de lei 49/2018 e o painel de votação está aberto, senhores vereadores. Está encerrada a votação. O item 4 da pauta foi aprovado.
por todos os vereadores presentes no plenário. Questão de ordem, senhor presidente. Uma questão de ordem do vereador Vaguinho Santa Luzia. Senhor presidente, o item 5º é de minha autoria, um projeto de transparência referente às multas aplicadas no município. A pedido do executivo, o vereador Estevão apresentou uma emenda com prazo de 90 dias para que o executivo possa, então, aplicar no portal da transparência a solicitação. Então, eu gostaria que para a próxima sessão, assim que possível, os novos vereadores pudessem deliberar para podermos votar o projeto. Obrigado, senhor presidente. O item 5 está prejudicado pela apresentação de emendas. Item 6 da pauta. Projeto de lei 84/2018, de autoria do novo vereador Helder Lúcio de Oliveira, que inclui no calendário oficial de eventos do município de Limeira a festa homenagem à Nossa Senhora das Vitórias. O projeto não contém emendas e o parecer é favorável. Projeto de lei 84/2018 está em discussão. Gostaria, senhor presidente. A palavra, vereador proponente Helder do Táxi. Senhor presidente, nobres amigos vereadores, pública que se encontra, projeto é muito simples, só para dizer onde que fica a localidade da Nossa Senhora das Vitórias, onde que comemoramos os festejos dela no mês de agosto. No dia 15 é o dia da padroeira. E Nossa Senhora das Vitórias, para quem não conhece, fica ali no bairro do Pinhal, indo para Engenheiro Coelho. A hora que desce na baixada lá, a igreja fica às direitas ali. Então ali já faz muitos anos que comemora os festejos. Então, pedi agora para todos os nobres vereadores para que vote a favor para colocar, inserir ela no calendário do município. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão. Não havendo o projeto 84/2018. O projeto de lei 84/2018 está em discussão. Não havendo, ele vai à votação e o painel de votação está aberto, senhores vereadores. Está encerrada a votação. Está encerrada a votação. O projeto foi aprovado por todos os vereadores presentes no plenário, inclusive o vereador Vaguinho de Santa Luzia, que não registrou o voto, mas votou favoravelmente. Obrigado a todos. Senhor presidente, tem matéria a ser lida. Pois não? Requerimento. Requeremos, com fundamento na letra B do inciso 1 do artigo 192 do regime interno desta Câmara Municipal de Limeira, que o projeto de decreto legislativo número 22/2018, de autoria da vereadora Mayra Rosana Gama de Araújo Silva da Costa, que concede o diploma de atuação na política sobre drogas, nos termos do decreto legislativo número 20/15 e da outras providências, o qual deverá tramitar sobre o regime de urgência especial, conforme dispõe os artigos 190 e seguintes do regimento interno da Câmara Municipal de Limeira. Justificativa. O projeto de decreto legislativo número 22/2018, de autoria da vereadora Mayra Rosana Gama de Araújo Silva da Costa, que concede o diploma de atuação na política sobre drogas, nos termos do decreto legislativo número 20/2015 e da outras providências, necessita de regime especial de tramitação, pois é matéria de relevante interesse público, razão pela qual deve prescindir de uma aprovação célere e inequívoca por parte dos nobres membros desta Egrégia Casa de Leis, vestindo assim perfeitamente a hipótese prelecionada no artigo 191, infine, do Regimento Interno Câmara Municipal de Limeira. Plenário Vereador Vitório Bortolã, aos 18 de junho de 2018. Assina Anderson Cornélio Pereira, Antônio Franco de Moraes, Carolina de Moraes Pontes, Claudemir Vieira, Cleito Aparecido da Silva, Constância Berbert Dutra, Darcy de Souza,
Érica Cristina Tanque Moia, Estevão Nogueira, Helder Lúcio de Oliveira, Jorge de Freitas, José Roberto Bernardo, Lucinês Aparecida Bogo, Marcelo Rossi, Marco Antônio Xavier, Mayra Rosana Gama de Araújo Silva da Costa, Nilton César dos Santos, Rafael Luiz Pavarini de Camargo, Wagner Barbosa, Wagner de Souza Rodrigues Costa. O requerimento de urgência especial está formalmente em ordem e não comporta discussão, apenas encaminhamento e voto. Não havendo o requerimento de urgência especial, ele vai à votação. E o painel de votação, ele está aberto, senhores vereadores. Está encerrada a votação. O requerimento de urgência especial foi aprovado por todos os vereadores presentes no plenário, 16 votos. Nomeio o relator oficial, o vereador Anderson Pereira. A sessão está suspensa. A matéria a ser lida, senhor presidente. A sessão está reaberta. Requerimento. Requeremos à presidência da mesa diretora, nos termos do inciso 8º do artigo 58 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Limeira, que seja imediatamente encerrado o intervalo regimental de que trata o artigo 193 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Limeira, para a votação do projeto de decreto legislativo número 22/2018, de autoria da vereadora Mayra Rosana Gama de Araújo Silva da Costa, que concede o diploma de atuação na política sobre drogas, nos termos do decreto legislativo número 20/2015 e da outras providências. Plenário, vereador Vitório Bortolã, aos 18 de junho de 2018, segue assinado pelos líderes Antônio Franco de Moraes, Helder Lúcio de Oliveira, Carolina de Moraes Pontes e Marco Antônio Xavier. A relatória a ser lido, senhor presidente. Pois não. Egrégio plenário da Câmara Municipal de Limeira. Parecer. Processo 02989/2018. Interessado. Mayra Rosana Gama de Araújo Silva da Costa. Projeto de decreto legislativo número 22/2018. Assunto. Concede o diploma de atuação na política sobre drogas nos termos do decreto legislativo número 20/2015 e da outras providências. Excelentíssimos senhores vereadores da Câmara Municipal de Limeira, relatório especial. Nobres colegas, no uso e desempenho de minhas funções legais e regimentais, procedi ao exame do projeto de decreto legislativo em epígrafe e, salvo melhor juízo, a matéria pode prosperar sendo constitucional e legal. É o meu parecer favorável para ser devidamente conhecido e analisado pelos demais excelentíssimos senhores vereadores dessa excelsa Câmara Municipal de Limeira. Plenário, vereador Vitório Bortolã, aos 18 de junho de 2018. Vereador Anderson Cornélio Pereira, relator especial. Com a leitura do parecer especial, o projeto está apto a ir à votação. Está em discussão o projeto de decreto legislativo 22/2018. Eu quero discutir, senhor presidente. Com a palavra, a vereadora proponente, Mayra Costa. Senhor presidente, nobres colegas, a todos que nos assistem, nos ouvem, esse projeto é aquele de qual cada um de nós, vereadores, nós homenageamos uma pessoa do qual, na nossa comunidade, na nossa cidade, ela exerce, ela faz uma atuação na política sobre drogas na nossa cidade. É apenas um projeto para nós, aqui temos uma comissão, do qual eu sou a presidente, e a gente institui essa homenagem. Cada um de nós, com certeza, fez a sua escolha dessa pessoa aqui na nossa cidade, de qual faz essa atuação. Então, fica aqui meus parabéns a todos, em relação às suas escolhas, e no qual, sexta-feira, estaremos aqui numa sessão
sessão solene aqui da Câmara, onde faremos as homenagens, entregaremos essa homenagem à nossa pessoa escolhida. Peço a votação de vocês. Muito obrigada. Continua em discussão. Não havendo o projeto de decreto legislativo 22/2018, ele vai à votação e o painel de votação está aberto, senhores vereadores. Está encerrada a votação. Projeto de decreto legislativo foi aprovado por todos os vereadores presentes no plenário. Item 8 da pauta, projeto de decreto legislativo de autoria do novo vereador Antônio Franco de Moraes, que concede o prêmio Zilda Arns, nos termos da resolução 728/2018 e da outras providências. O projeto não contém emendas e o parecer é favorável. Projeto de decreto legislativo está em discussão. Escutei, senhor presidente. A palavra ao vereador proponente Antônio Franco de Moraes, Toninho Franco. Senhor presidente, nobres pares, público presente, a todos os meios de comunicação, esse projeto ele visa homenagear assistentes sociais que se destacam em nossa cidade, esse projeto Zilda Arns. Então, é um projeto que muito bom, muito importante para as nossas profissionais nesta área, e eu peço o voto favorável de todos os vereadores. Continua em discussão. Não havendo o projeto de decreto legislativo 19/2018, ele vai à votação. E o painel está aberto, senhores vereadores. Constância Félix. Está encerrada a votação. O projeto de decreto legislativo foi aprovado por todos os vereadores presentes no plenário. Agora tem um projeto de resolução que prorroga os trabalhos da Comissão de Assuntos Relevantes para elaborar estudos visando o cumprimento das legislações referentes a agências bancárias localizadas no município de Limeira. Está em discussão. Não havendo o projeto de resolução, ele vai à votação. E o painel está aberto. Marco Xavier. Está encerrada a votação. O projeto foi aprovado, o projeto de resolução foi aprovado por todos os vereadores presentes no plenário. Encerrada a pauta, partimos para Tribuna Livre. Estevão Nogueira. Dispensa. Zé da Mix, dispenso. Cleiton. Dispenso, presidente. Newton. Dispenso. Marcelo. Dispenso. Vaguinho. Presidente. Senhor presidente, uma questão de ordem, rapidinho. Questão de ordem, vereador Newton Santos. Gostaria só de que constasse em ata a presença do vice-prefeito de Arujá, que veio hoje para visitar a cidade de Limeira. Infelizmente chegou ao final da sessão, mas seja bem-vindo à cidade de Limeira, doutor Márcio. Seja bem-vindo. Vaguinho. Senhor presidente, nobres pares, eu gostaria só de usar esse microfone para poder agradecer o nosso competente secretário de mobilidade urbana, Rodrigo Oliveira. Os moradores de um bairro solicitaram ao secretário o fechamento de rua. Não foi solicitado para a prefeitura ir lá, colocar placa, agente de trânsito ficar lá, nada disso. Foi solicitada autorização para poder fechar a rua durante os Jogos da Copa. O secretário, muito sabiamente, respondeu que a Secretaria de Mobilidade Urbana informa que não autorizamos nenhum fechamento de rua para a comemoração da Copa do Mundo, tendo em vista que houve várias solicitações das quais poderiam trazer transtorno à população. Eu gostaria de lembrar ao secretário que ônibus no horário da Copa não estava funcionando, a prefeitura mudou o horário,
Câmara Municipal mudou o horário de trabalho e vários outros setores também mudaram o horário de trabalho. A única coisa que foi solicitada foi para poder fechar a rua para que a população tivesse mais segurança. Então, senhor secretário de Mobilidade, o nosso muito obrigado pela competência e que fique também atento a várias solicitações que estão solicitando referente à nossa licitação do nosso transporte coletivo. Obrigado, presidente. Dispenso. Desejo rapidamente, senhor Mara presidente. Mara Costa. Apenas para lembrar ou reforçar o convite em relação à semana da conscientização sobre a doença de dependência química, gostaria que cada um de vocês, dobres colegas, viesse participar na quarta-feira, onde todos estaremos aqui assinando esse termo de compromisso com a cidade de Limeira. Amanhã, terça-feira, tem um filme com debate lá na Faculdade de Ciências Aplicadas da Unicamp, com o filme Bicho de Sete Cabeças. Na sexta-feira estaremos aqui fazendo as nossas homenagens, né, a cada um dos nossos homenageados. No sábado estaremos na Praça Toledo Barros, também fazendo uma campanha, uma conscientização com entrega de folhetos e tudo mais. E no sábado, para quem não pedala, pode caminhar, que é a pedalada da Pastoral da Sobriedade e a caminhada saindo da Igreja São Benedito, ali perto da Doutor Trajano. Então fica o convite a todos, assim como a Edilane, que usou a tribuna, dizendo que isso é um problema de todos. Lógico que cada um veste uma camisa, tem seu nicho de atuação, cada um aqui tem, mas eu acho que isso é um problema de todos, de nós todos quanto sociedade, nós todos que somos vereadores e legisladores deste município. Muito obrigada. Constância Félix. Dispenso, senhor presidente. Wagner Barbosa. Senhor presidente, rapidamente eu queria, só para comunicar que hoje de manhã nós estivemos na cidade de Campinas, uma reunião de fortalecimento de parceria entre prefeituras e Secretaria do Estado da Educação, representando a Comissão de Educação dessa Câmara. Tivemos com o secretário João Cury, secretário estadual de Educação, o secretário municipal André também esteve lá, e a dirigente de ensino, a senhora Isabel Froda, que dirige a nossa diretoria de ensino de Limeira, solicitando verbas para a cidade de Limeira, a concretização da nova sede da DRE e também a escola Lagoa Nova e outros pedidos para a cobertura de quadras cobertas nas escolas de estado. E fomos muito bem recebidos e terão novidades nos próximos dias. E verba para algumas escolas. Obrigado, senhor presidente. Rafael Camargo. Dispenso. Marco Xavier. Dispenso. Luboco. Senhor presidente, vereadores, vereadoras, somente para deixar registrado a minha moção, que foi protocolada para ser lida no dia de hoje, ficou para a semana que vem, mas é uma moção de apelo ao prefeito Mário Botion, que reveja a situação da casa onde o pessoal está indo buscar os remédios. Deixar registrado, conforme já foi falado aqui hoje, não tinha água para as pessoas tomar. As pessoas estavam pedindo água para os vizinhos. O local de espera é uma garagem que não comporta o número de pessoas. E o outro local que tem, senhor presidente, é debaixo de uma tenda, ao lado da sala da assistente social. Imagina a hora que tiver o sol quente e a hora que tiver chovendo. E o outro local que as pessoas estão ficando é na calçada, ao lado da lixeira com lixo. Então, senhor presidente, a moção que eu fiz de apelo, que vai ser lida semana que vem, eu peço, né, ao prefeito municipal, e foi, não é um pedido meu, é um pedido de todos que estavam lá, na qual eu conversei hoje de manhã, que até a casa não ter uma adequação necessária, ou se não for aquela, for arrumar uma outra casa, que o atendimento volte na policlínica, que é onde as pessoas tinham local coberto, local para sentar, banheiro,
água, toda uma melhor estrutura. Então, fica aí o meu pedido de sugestão e de apelo ao prefeito Mário Botion, em prol à nossa população de Limeira, aos idosos, que tanto foi falado hoje, que necessita de ir àquele local para pegar o remédio. Muito obrigada, senhor presidente. Érica Tanque. Rapidinho, senhor presidente. Eu quero dizer que amanhã temos reunião da rede Elza Tanque contra a violência à mulher. E muito preocupada, porque meu gabinete em 3 dias recebeu 3 denúncias de violência contra a mulher, separadamente, com assuntos que, muitas vezes, pela divulgação do trabalho, as pessoas estão recorrendo ao gabinete. Então, amanhã, levarei esses 3 casos à rede para discutir lá, porque essa não é a intenção desta vereadora. Não me furto de receber essas denúncias e auxiliar essas mulheres na busca da garantia de seus direitos, mas não é na Câmara Municipal que esses casos devem ir. Esses casos têm que ser atendidos exatamente nos locais onde se faça essas denúncias. Então, amanhã estarei levando a rede para que a gente possa providenciar consertos, muitas vezes, nos atendimentos. Nesses 3, entendi 3 erros na forma de se entender a Lei Maria da Penha. Ainda precisamos trabalhar muito nesse assunto. Muito obrigada, senhor presidente. Não havendo mais vereadores que desejam usar a palavra, essa presidência encerra a presente sessão e convoca a todos os senhores a sessão a ser realizada dia 25 de junho, às 16h. Um abraço a todos e boa noite.